O choro da Simone não é à toa. Pela quarta vez, um dos seus gatos desapareceu. A suspeita dela e dos vizinhos no Jardim Teresópolis é que alguém esteja envenenando os animais. O último gato desapareceu esta semana e Simone já fez buscas por todo o bairro. A situação que tem acontecido direto aqui é matança de gato. Então, hoje eu resolvi chamar o canal porque meu gato sumiu. E não voltou até agora, e eu sei que não vai voltar, porque já é a quarta vez que some um gato meu, que matam, que passam veneno, alguma coisa, sabe? E meu gato é caseiro, ele não é de longe, ele é de ir ali e voltar, e ali no, na frente voltar, ficar aqui na varanda direto, dormindo, sabe? E era o horário dele estar dormindo agora, já andei tudo aqui no bairro, já olhei tudo, perguntei para as vizinhas, ninguém viu, não tem rastro, não tem nada. O único indício que tem é que a vizinha do fundo ali da rua de baixo, da Geraldo Chaves, falou que tem um pessoal jogando veneno, só não sabe quem é. Então eu chamei vocês para conscientizar disso. Quem não gosta de gato, gente, então muda de casa, né? Não precisa judiar do animal, que hoje em dia é crime judiar, e matar também é crime. Tá. Simone, você estava contando que essa não é a primeira vez que isso acontece. Esse é o seu quarto animal que é morto. Né? Meu quarto animal que é morto, sabe? E o ano passado foi no dia do meu aniversário e esse ano, de novo, mais um gato. E era um gato dócil, um gato meigo, não dava trabalho, não. A suspeita é que um morador do bairro esteja envenenando esses animais. Simone faz um apelo para que essa pessoa seja identificada e que a denúncia de maus tratos seja feita. A gente não sabe quem é, sei que é aqui no bairro. E de repente some, não tem vulto, não tem nada do bicho. Meu outro gato que sumiu foi um siamês também, não tinha um vestígio, nada. Não sei se eles dão veneno, se levam para algum lugar, sumiu. E não volta. Era para o meu gato ter voltado e não voltou até agora. Revoltada, Simone faz um alerta que se o responsável for identificado, ele será denunciado pelos moradores. Porque se não tem medo, então não tem medo das consequências também de responder por um crime de maus-tratos de animal, que isso é crime. E eu defendo mesmo, que se eu souber quem é, eu vou denunciar. Porque é um absurdo maltratar bicho. Tá todo mundo aqui empenhado em saber quem é essa pessoa que tem feito isso no bairro. A senhora ali de baixo também. A gente não tem certeza, a gente não pode falar. Mas se é tão corajoso assim, então vem assim, ó. Dá a cara, tapa aqui, ó. Fala, fui eu que matei os gatos. Porque eu quero ver. Como que é pra você, né? Saber que cuidou do animalzinho, né? E tá passando por essa situação de novo, Simone. Meu bicho clamou. E fazer isso comigo, pra que fazer isso? Pra que ter tanta covardia desse jeito? Então você é tão corajoso assim, vem e coloca a cara tapa pra todo mundo ver. Pra passar pelas consequências, porque daí eu vou denunciar. Porque não é possível um negócio desse que faz, mata um animal e fica pra si mesmo. Até quando? E vira e mexe, tem gente fazendo isso aqui no bairro. Direto. E aí se cala, fica dentro de casa, quietinho, sem falar nada pra ninguém. Né? Então vem ao público e fala, fui eu mato mesmo, não gosto. Não vai morar num isolado, num lugar que não tem animal. Porque pessoa que não gosta de animal, gente, não gosta nem de gente, pelo amor. Não é? Não gosta.